santidade. E queremos declarar, Senhor, que este lugar te pertence. Que a nossa vida te pertence. Nós somos livres para te adorar, Senhor. Abençoa este lugar. Abençoa essa vizinhança. Abençoa, meu Deus, Israel, com esta oração, para o louvor do teu nome. Abençoa nossas vidas, Senhor. E recebe este louvor como um aroma suave diante das tuas narinas. Aleluia. Em nome de Jesus. Aleluia. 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 Boa noite. Quem está feliz aí? Dá um vivo seu irmão, dá um abraço nele, com todo amor, carinho, respeito, dá um sorriso para ele. Sabe uma coisa? Eu e meu amigo Ricardo, nós viemos por essa estrada queimando o fogo de Deus. E hoje o fogo de Deus vai pegar nesse lugar. Glória! Toda fraqueza vai cair por terra, amém? E pode ser amém. Amém. Toda retaliação do inferno não terá poder sobre as nossas vidas. Aleluia. Amém. E como vocês estão inaugurando esse lugar, verdade? Amém. Tudo começa com o reino de Deus. A Bíblia diz o quê? Buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça. E as outras coisas vão ser acrescentadas. E o reino de Deus é paz, alegria. É paz, justiça e alegria do Espírito. Então, nessa noite, nós vamos começar essa noite. Vocês já começaram um tempo, mas para mim está começando hoje. Nós vamos começar outra vez com o reino de Deus. Amém? Aleluia! Feche os seus olhos, eu quero começar com uma canção um pouco antiga, mas que você que conhece, canta comigo. Amém? Amém. Hoje a cruz se erigiu. Ela ao dia fugiu, como emblema de vergonha e de dor. Mas contendo esta cruz, o que dera Jesus, deu a vida por mim.
Deus, eu aqui com Jesus, declaro. Eu aqui com Jesus, a vergonha da cruz. A vergonha da cruz. Quero sempre levar. Quero sempre levar e sofrer. Cristo vem me buscar e com ele no lar. Cristo vem me buscar e com ele. Pai, meu amor.